E agora eu volto a falar sobre o caso da fisioterapeuta Isabela Condé. Os acusados de atentado contra ela tiveram pena de prisão aumentada pela justiça. Quem traz os detalhes pra gente é Lorena Dias. Oi, Lorena. Exatamente, Silvana. Esse novo julgamento aconteceu ontem à tarde, mais de um ano depois do júri popular, que foi em agosto, né, de 2022, quando foi definida uma pena de pouco mais de 10 anos, tanto para Fábio Barbosa, ex-namorado de Isabela e apontado como mandante do crime, quanto para Alex Pereira, um dos executores das 68 facadas deferidas contra Isabela. Esse novo julgamento aconteceu ontem e o resultado é que essa pena foi aumentada aí para 19 anos, 10 meses e 5 dias de prisão. Houve uma mudança também com relação ao regime, que antes era semiaberto e agora passa a ser fechado. Essa pena que vale aí tanto para Fábio quanto para Alex. Vamos acompanhar agora como foi que a vítima, Isabela, recebeu essa notícia, até porque esse aumento de pena foi um pedido da defesa dela, da vítima. Vamos acompanhar. Ao longo desses 4 anos, eu venho passando por diversas revitimizações e Deus e eu sabe o quanto é desgastante a luta no combate à violência doméstica. Mas hoje meu coração se encontra mais em paz, porque depois de 4 anos eu estou vendo que meu agressor está num caminho, sim, de uma punição. Pois é, a gente acompanhou aí o depoimento dela. Ela relata, inclusive, a importância para ela se sentir mais segura dessa questão do regime fechado. Inclusive, era algo que preocupava Isabela, sobrevivente dessa tentativa de feminicídio ocorrida em 2019. Ela levou 68 facadas, chegou a ter parte da visão, né, prejudicada, perder a visão. E ela segue aí buscando, inclusive, como ativista, para que outras mulheres não passem pelo que ela passou e acaba servindo de exemplo, né, Silvana, de que casos como o dela não ficam impunes, que existe justiça nesse sentido. É com você aí do estúdio. Obrigada, Lorena. Sim, a gente segue, claro, acompanhando aí, né, essas investigações e também esses desdobramentos.